O objetivo desse vídeo não é causar polêmica e tampouco formar opiniões, e sim trazer ao debate um assunto que foi abordado por um morador do local de forma livre e espontânea. Assunto que tenho certeza de que grande parte de vocês gostariam de conhecer. Vamos à história. Você concluiu o vídeo, tem uma pergunta que não quer calar, que também é uma curiosidade minha de todos do canal. Seu Zé Carlos já mora aqui há quanto tempo? 10 anos. 10 anos. Dorma aqui e mora aqui juntamente com a esposa. Com certeza. Nesses 10 anos, é a pergunta que não quer calar. Sim. Alguma noite sentiu alguma assombração, medo, ou teve alguma coisa estranha? Nunca teve. Nunca teve nada, nunca teve não. Medo de dormir não. Aqui? Não. Nada, nada, nunca nada, aconteceu nada. Eu durmo com a porta aberta. Também. Protegido por que... Deus, primeiro campeão. Então, para encerrar o canal hoje é isso. 10 anos dormindo aqui. A não ser, eu não estou mentindo, eu gosto sempre da verdade. Uma vez eu cheguei a. Eu estava zelando aqui e cheguei naquela janela da. Do quarto. Fiquei naquela janela do quarto, senti como aquele cheiro, aquele perfume, como era uma colônia. Uma colônia forte. Toma, agora também embora. Só foi essa vez, meu amigo. Toma. Só foi perante a Jesus Cristo. Eu senti aquele cheiro como era uma colônia bem forte. Eu senti. Eu tenho medo de alma danada. Vamos embora, não vamos escutar essas histórias. E Lampião gostava de perfume, viu, rapaz? Com certeza. Gostava de perfume, viu? Aí sentiu o cheiro. Eu senti, só foi uma vez, só. Agora bateu uma tristeza. Será? Uma vez, só. Será que era o flor de amor? O flor de amor? Deve ser. Homem, será que não alguém tomou um banho com aquele sabonete febo? Aqui dentro? Febo. Era muito conhecido. Então, por hoje. Então é isso aí, pessoal. Obrigadão aí, tá? Obrigadão por tudo aí, tá bom? E vamos agora continuar a gravação em outro local, tudo bem? Obrigadão por tudo, tá? E é isso aí, até a próxima. Deus quiser. Fora das câmeras, a dona Francisca Souza, esposa do senhor José Carlos, nos confidenciou ter sentido dito aroma de perfume flores por diversas vezes enquanto fazia manutenção do local. Segundo a crença popular e algumas religiões, esse aroma de flores está ligado à presença de espíritos no local. E vocês, têm uma resposta para esse caso?